Olá pessoal, sou o Zuki Leão aqui a um novo vídeo. Hoje, eu vou falar sobre o filme Avatar de 2009 que vi ontem à noite no meu PC. Informações do filme. Avatar é um filme épico de ficção científica estadunidense de 2009, escrito e dirigido por James Cameron, e estrelado por Sam Worthington, Zoe Saldana, Michelle Rodrigues, Sigourney Weaver e Stephen Lane. O filme, que foi produzido pela Lionsgate Entertainment e distribuído pela 20th Century Fox, tem seu enredo localizado no ano 2154 e é baseado em um conflito em Pandora, uma das luas de Polifemo, um dos três planetas gasosos fictícios que orbitam o sistema Alpha Centauri. Em Pandora, os colonizadores humanos e os Na'vi, nativos humanoides, entram em guerra pelos recursos do planeta e pela continuação da existência da espécie nativa. O título do filme refere-se aos corpos Na'vi humanos híbridos, criados por um grupo de cientistas através de engenharia genética, para interagir com os nativos de Pandora. O desenvolvimento de Avatar começou a ser trabalhado por James Cameron em 1994, tendo escrito o rascunho de um roteiro, com cerca de 80 páginas, sendo esse seu primeiro filme após Titanic. As filmagens deveriam ter sido iniciadas logo após esse filme, e Avatar seria lançado em 1999, mas, de acordo com Cameron, a tecnologia necessária para produzir o filme a partir de sua visão ainda não estava disponível. A língua Na'vi utilizada durante o filme começou a ser criada em 2005 pelo linguista Paul Frommer, e Cameron iniciou a finalização do seu roteiro e universo ficcional no início de 2006. O orçamento oficial de Avatar foi de US$ 237 milhões. Porém, foi estimado um custo entre US$ 280 milhões e US$ 310 milhões para a produção e US$ 150 milhões para a divulgação. O filme foi lançado em 2D, 3D, usando os formatos Real de 3D, Dolby 3D, Expand 3D e Max 3D, e também em 4D, na Coreia. A crítica diz que Avatar é uma inovação em termos de tecnologia cinematográfica, devido ao seu desenvolvimento com visualização 3D e gravação com câmeras que foram feitas especialmente para a produção do filme. O filme teve sua premiere em Londres, no dia 10 de dezembro de 2009. Os lançamentos no Brasil e em Portugal ocorreram nos dias 18 e 17 do mesmo mês, respectivamente. Arrecadou aproximadamente US$ 232 milhões mundialmente em seu primeiro final de semana de lançamento, a sétima maior arrecadação em um primeiro final de semana da história do cinema e a maior para um filme original, que não é adaptação ou sequência. Em menos de um mês, Avatar superou US$ 1 bilhão de faturamento, o quinto filme a alcançar essa cifra, superando Titanic com a maior bilheteria da história. Manteve-se na posição continuamente até julho de 2019, quando foi ultrapassado por Avengers: Endgame, mas retornou ao primeiro lugar após um relançamento na China em março de 2021. Também tornou-se o primeiro filme a alcançar mais de US$ 2 bilhões em bilheteria. Depois desse faturamento, James Cameron confirmou que seria lançada uma sequência do filme e, possivelmente, uma terceira, formando uma trilogia. Avatar foi nomeado em 9 categorias do Oscar, incluindo o melhor filme e melhor diretor, porém foi premiado apenas em 3 categorias: melhor fotografia, melhores efeitos visuais e melhor direção de arte. A história do filme. No ano 2154, a corporativa humana RDA explora minério em Pandora, uma das luas de Polifemo, um dos três gigantes gasosos fictícios, orbitando Alpha Centauri, a 4,4 anos-luz da Terra. Os humanos têm o objetivo de explorar em Pandora as reservas de um precioso minério chamado Nobitainium. Parker Selfridge, Giovanni Ribisi, chefe da operação mineradora, emprega ex-soldados e ex-fuzileiros como mercenários. Pandora é habitado por uma espécie de humanoides chamada Na'vi.
medindo quase 3 metros de altura, com cauda, ossos naturalmente reforçados com fibra de carbono e pele cor azul, os Na'vi vivem em harmonia com a natureza e são considerados primitivos pelos humanos. Eles veneram a deusa da vida, chamada Eva. Os humanos não são capazes de respirar na atmosfera de Pandora, a qual é rica em dióxido de carbono, metano e amônia. Além disso, não têm uma convivência pacífica com os Na'vi por não entenderem sua cultura de venerar e sentir profundamente a natureza. Os pesquisadores humanos, coordenados por doutora Grace Augustine, Sigourney Weaver, criaram o programa Avatar, híbridos humano-Na'vi geneticamente modificados. Um humano que compartilhe material genético com um avatar é mentalmente ligado e pode se conectar através de conexões neurais que permitem o controle do corpo do avatar. Jack Sully, Sam Worthington, é um ex-fuzileiro paraplégico que vai para Pandora querendo dinheiro para uma operação que o curaria da paralisia. O irmão gêmeo de Jack, Thomas, era um cientista do programa Avatar e ao morrer, Jack é chamado para assumir seu lugar no programa por sua similaridade genética que permitiria compatibilidade com o avatar do irmão. Doutora Augustine não fica contente com a substituição, pois o irmão de Jack era um cientista com anos de treinamento para participar do programa. Jack, por sua vez, nunca usou um avatar e não tem nenhum conhecimento sobre a cultura Na'vi. A equipe de pesquisa deixa que ele participe do programa, tendo-o mais como um segurança do que como um cientista. Quando Jack está servindo de escolta para Grace e o biólogo Norm Spellman, Joel David Mu, em forma de avatar, ele é atacado por uma criatura local e se perde do resto do grupo. Na selva, é salvo por uma Na'vi fêmea, Neytiri, Zoe Saldana. Neytiri inicialmente quer deixar Jack, mas após ele ser coberto por sementes da Árvore da Vida, decide levá-lo para a Árvore Lar, onde mora seu clã, os Omarticaia. Quando o Coronel Miles Quaritch, Stephen Lang, ouve sobre a ligação próxima de Jack aos Na'vi, que está sendo ensinado sobre Pandora por Neytiri, promete-lhe pernas funcionais em troca de convencer os Omarticaia a saírem da Árvore Lar, que fica sobre uma imensa reserva de um Nobitainium. Em 3 meses, Jack acaba se envolvendo com os Na'vi e se apaixona pelo planeta Pandora, sua cultura e seu modo de vida, e começa a preferir o modo de vida dos Na'vi. Se une aos Omarticaia e inicia um relacionamento com Neytiri, Jack desiste da sua missão e passa a se considerar parte dos Na'vi e do planeta Pandora. Sua mudança de lealdade é demonstrada quando Jack ataca máquinas da RDA que vieram destruir a Árvore Lar. Ao ver o acontecimento, Quaritch desliga Jack de seu avatar e descobre um vídeo diário em que Jack diz que os Na'vi jamais deixarão a região. Isso faz Quaritch ordenar a destruição da árvore, e Grace discorda, dizendo que afetaria a rede neural biobotânica de Pandora. Parker Selfridge dá a Grace e Jack 1 hora para eles convencerem os Na'vi a abandonarem a área. Porém, ao revelarem a missão, os Omarticaia consideram Jack e Grace traidores, e os aprisionam. Quaritch ataca a Árvore Lar, matando muitos Omarticaia, inclusive Eitukan, Vestudin, chefe do clã e pai de Neytiri. Jack e Grace são desconectados dos avatares e aprisionados junto com Norn. A piloto Trug Chacon, Michelle Rodrigues, revoltada com as ações recentes, os libertam. Na fuga, Grace é baleada por Quaritch. Com Grace morrendo, Jack resolve pedir ajuda aos Omarticaia. Após domar o Toruk, uma besta que só 5 Na'vi conseguiram montar, Jack voa até a Árvore das Almas, onde os Omarticaia se refugiaram, e pede a ajuda deles para salvar Grace. Há uma tentativa de transferir a alma de Grace para seu avatar, mas os ferimentos da cientista são graves demais e ela morre. Jack Tsute, Laz Alonso, o novo líder Omarticaia, usa um Toru para voar até os diferentes clãs Na'vi e convencê-los a se juntar em sua luta. Depois, Jack reza para Eva, pedindo sua ajuda. As tropas de Quaritch planejam destruir a Árvore das Almas. Na batalha que segue, muitos Na'vi morrem, incluindo Tsute e Trug, e a derrota parece próxima, mas então, como um milagre, Eva, a deusa dos Na'vi, resolve intervir na batalha, fazendo a fauna de Pandora atacar e tirar a vantagem da RDA. Jack destrói um bombardeiro, e Quaritch retalha, atacando o prédio onde está a cápsula de controlar avatares com o corpo de Jack.
já que é exposto à atmosfera e quase morre, mas é salvo por Neytiri após esta matar Quaritch. Selfridge e os militares são expulsos de Pandora, mas os Na'vi deixam os cientistas permanecerem. Os Omarticai tomam posse da fortaleza humana para eles e a tornam sua nova casa. Já que se torna líder dos Omarticai e tem sua alma transferida permanentemente para seu avatar por meio da Árvore das Almas. Este filme é muito bom e incrível, tem uma história muito bonita, épica, emocionante e interessante. O filme tem personagens muito bons, interessantes e carismáticos. Os personagens que eu mais gostei do filme foram o Jack, a Neytiri. O vilão do filme, o Coronel Miles, que só queria recolher o Nubitânio, só para encher os bolsos de dinheiro, pois este material custa 20 milhões de dólares na Terra e era por isso que os seres humanos estavam a fazer a exploração, para recolher tudo o Nubitânio de Pandora. E ele fez de tudo para o conseguir, mas no final, ele foi morto por uma flecha que foi disparada por Neytiri. A batalha final do filme é muito épica e brutal, o final do filme é muito bonito e maravilhoso, porque a alma de Jack foi transferida para o seu avatar por meio da Árvore das Almas. Em resumo, Avatar é filme muito bom e especial, tem uma história incrível, interessante, épica e emocionante, tem personagens muito bons e carismáticos, tem vilões muito bons, tem uma luta final muito boa, épica, e tem um grande e maravilhoso final. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder os próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau. Let's do the face. Let's do the face. And if a bully annoys you, if your mother, your sister, your brother, the world don't understand you, I got you.